Olá, meus amores! Você sabia que a banana é excelente para baixar a temperatura do seu corpo? Quando você está com aquele calorão que ninguém está, só você está, é só comer uma banana que você já vai sentir diferença no seu corpo, que imediatamente cai a temperatura. Portanto, se alguém também estiver com febre, é um excelente remédio natural, é uma fruta que você pode dar que vai ajudar a baixar a febre. E você que está na menopausa, também é um excelente remédio natural para você, porque regula as taxas hormonais, acaba com esse calorão que a gente sente nessa época, é excelente para combater o estresse, o mau humor, acalma, traz um sono tranquilo, quem come duas bananas no dia, dorme em paz, é excelente também para prevenir úlceras, porque também combate os metais pesados, ajuda na eliminação de metais pesados no organismo e previne várias doenças e age também como anti-inflamatório natural. Além de tudo isso, ela acaba com náuseas, enjoos, vômito, é indicado também para quem está com azia, previne o câncer, melhora a visão, é indicado para você também que está estudando, porque ajuda no aprendizado, também combate depressão, ela ajuda a superar a depressão, é um excelente remédio natural para você que está com depressão. Ela também previne o infarto, previne o AVC, evita o envelhecimento precoce, fortalece o sistema nervoso, acaba com ressaca, aumenta a produção de glóbulos brancos, acaba com cãibras, protege o coração, ajuda na produção dos glóbulos vermelhos, também regula a glicose no seu corpo. É um excelente remédio natural para quem tem diabetes, pois ela regula a glicose. Então, para você que tem diabetes tipo 2, banana no seu dia a dia vai te trazer excelentes resultados. E também quem tem pressão alta, banana. Come aí duas bananas no dia, uma de manhã ou de tarde, e você vai ver aí regular a sua pressão no seu dia a dia. Ela também acaba com inchaços no corpo. Você que está com o corpo inchado, a banana é um excelente remédio natural para você. E é gostoso, é fácil de comer. Então, você comendo aí duas bananas todos os dias, você vai ter todos esses benefícios e muito mais. Então, vale a pena. Coloque banana no seu dia a dia. Você que não gosta de banana, a partir de hoje, come banana. Nem que seja uma no dia, tá bom? De manhã, de preferência. Agora, se você for comer duas no dia, uma de manhã, uma de tarde. Também não precisa comer mais do que isso, ainda mais se for grandes assim, tá bom? Apenas duas no dia é o suficiente para você conseguir todos estes resultados, ok? Muito obrigado por assistir o meu vídeo, muito obrigado pelo seu carinho, espero que você tenha gostado. Fiquem com Deus! Beijos! Tchau, tchau!